E aí, temos Mr. Vai entrar o Kyrus aí, outro cara violento também. Esse cara é. Olha, o Kyrus é um profissional sharp, sabe? Um cara muito focado, um cara muito disciplinado, tá fazendo um trabalho maravilhoso na Brother. E é uma honra, liguei para ele também, puxa, aceitou com muito carinho. Ficamos conversando, falamos inclusive sobre o Napoleon Hill. Você está vendo que eu falo de Napoleon Hill? E às vezes parece um negócio, mas, ah, poxa, esse negócio de soft skills, ficar falando de liderança, de comunicação. Meu amigo, são os quatro Cs, tá? É comunicação, critical thinking, que é pensamento crítico, criatividade e o último C, esqueci agora, mas você pegou o recado. Os quatro Cs que fazem a diferença na carreira de um homem hoje. E aí, Kyrus? Captain Kyrus? Acho que o teu áudio está desligado. Ou a gente não liberou aqui? O Kyrus está liberado? Acho que é o teu. O teu não está. Ó, deixa eu ver. Aqui está liberado. Aqui, ok. É o teu. Ah, é. Ó, tem que usar sign language. Sai e volta. Sai e volta. É, meu. Brincadeira, meu. Se vira nos 30. É grande DMZ, meu. Brincadeira. Esse é fera, meu. Tá, quando que o Faustão vai sair do ar, hein, galera? Alguém tem uma previsão? Puta, glória a Jesus. Gostei do Faustão em algum tempo, mas porra. Meu, assim, apresentador de televisão, ele vai ficar no máximo 5 anos. Se ele ficar mais que 5, tem que começar a ameaçar de morte para ele sair. Acho que tinha que ser simples assim. Talvez o Silvio Santos não, porque o Silvio Santos, cara, ele é muito especial. E Fala, aí? Rodrigo. Grande Daniel. Kyrus, welcome, welcome on board. Que bom te receber, irmão. Tudo bem, Daniel? Tudo jóia, graças a Deus. Muito Que feliz bom. aqui. Obrigado por aceitar o convite. Parabenizar o PC aí pela excelente apresentação. Aprendi muito aqui nos últimos minutos. Obrigado, PC, pela construção dos slides, pela apresentação muito clara aí. Parabéns. E você também, Daniel. Obrigado pela iniciativa, cara. Obrigado, Kyrus. É, acho que Parabéns. vamos. As informações novas, né? Está no momento que está todo mundo repensando estratégias e acho que o evento vai trazer ideias para todo mundo. Sem E dúvida, você sem está dúvida. bem? Eu estou ótimo, graças a Deus. Trabalhando aqui de casa, Ah, é? um pouquinho no escritório, um pouquinho em casa, como você mesmo colocou, o próprio PC falou aí do home office, é exatamente isso, concordo 100% com ele. Tô bem, tô excelente, cara. Melhor impossível. Se melhorar um pouquinho é capaz de estragar, Ah, ó, se melhorar, vira festa. E aí. E olha, então, que bom, que bom. Eu sempre gosto de falar com você por causa desse otimismo. E acho que é isso que a obrigado. gente precisa levar para essa galera. Tá difícil, tem desafio? Tem, mas nós vamos superar. O Kyrus está falando de uma área que não tem nada a ver com o dele. A gente já falou dessa questão de evitar, de fazer excessivo merchan, mas eu acho que se você não conhece os equipamentos da Brother, vale a pena conhecer. É um grande parceiro comercial, mas hoje ele vai falar sobre oportunidades do marketing digital, que é a nova fronteira, né? Não adianta. Beleza? Vai para cima, eu vou Sem sair de dúvida. campo, eu volto daqui 20 minutos. Maravilha, maravilha, Daniel. Obrigado. Eu vou colocar meus slides aqui, tá bom? Tá bom. Obrigado. Pessoal, bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade. Antes de mais nada, Mazeu, mais uma vez, obrigado pela oportunidade. PC, parabéns pela sua apresentação. A todos que estão aí, obrigado por virem e acordar um pouquinho mais cedo no sábado, deixar de estar com a família ou, enfim, fazer suas coisas de sábado para que estejam aqui com a gente. Muito, muito bacana essa iniciativa. Todo mundo consegue ver meus slides aqui? Vocês estão enxergando? Sim, dá para enxergar. Tá bom, excelente. Bom, pessoal, o Daniel falou que eu vou falar um pouquinho de marketing digital, mas na verdade o marketing digital é algo muito, muito, muito amplo, né?
Eu tenho aprendido muito sobre isso nos últimos meses e é muito amplo. Então, não daria para falar de marketing digital para vocês ou falar de estruturas digitais para vocês apenas em 30 minutos. Então, eu resolvi focar um pouquinho numa parte do marketing, que é o inbound marketing, né? Então, vamos falar um pouquinho do inbound marketing para a gente entender como isso pode nos ajudar a estruturar estratégias, né, de poder fazer com que os nossos produtos e os nossos serviços cheguem de uma forma a encantar os nossos clientes, de uma forma a resolver realmente problemas que os nossos clientes têm, que muitas vezes eles nem sabem que têm. Então, eu vou focar um pouquinho nessa metodologia, nesse fundamento, para que a gente possa entender como que isso pode ajudar a conectar os serviços, os produtos, tudo aquilo que a gente tem de melhor em cada uma das empresas, a fim de conseguirmos estar mais próximo dos clientes, que são os nossos clientes, que nós queremos que sejam os nossos clientes. Tá? Então, vamos falar um pouquinho do que é o inbound. Tá? Então, no mundo de hoje, é uma crença que é preciso ser implacável e combatível, e combativo, né, para fazer negócios. Né? Acredita-se ainda que para alcançar o sucesso é preciso crescer, mesmo que seja a custa dos seus clientes, né? E essa sensação, ela está em todo lugar, né? Na publicidade de todo dia, na cultura pop, até no comportamento de algumas das maiores empresas do mundo. O problema é que esse tipo de situação, ele nos leva as empresas a tomar decisões de curto prazo, né? Aquilo que prejudica o boca a boca leva as empresas a tomarem decisões de curto prazo que eventualmente vão sacrificar os relacionamentos de longo prazo, né? Outro motivo que invalida essa lógica é o fato de que todo poder está com quem compra, né? Então, com o advento do digital, né? E com a maneira que a gente pode encontrar informação hoje e aprender, né? O Daniel estava comentando sobre o MBA, né? O MBA lá da FGV ou de quem quer que seja, importante, legal, você tem lá um currículo bom, isso reforça o seu currículo, mas se a gente não entender a maneira com a qual o mundo está se movimentando hoje, como os negócios são feitos, a gente realmente vai ter problema para poder converter oportunidades em negócios, né? O cliente, ele tem mais autonomia e mais informações do que nunca sobre seu produto, sobre seu setor e seus concorrentes, né? Qualquer coisa que a gente vai fazer hoje em dia, basicamente a gente vai num lugarzinho chamado Google, né? Não sei se vocês conhecem, mas começa a dar aquela dorzinha de barriga aqui do lado esquerdo do peito, ou do lado direito, está doendo o calcanhar, a gente vai pesquisar lá no Google. Então, é ali que as pessoas vão buscar informações e tem muita informação boa, tem informação ruim também, mas tem muita informação boa. Então, é com muita facilidade seus clientes conseguem te encontrar, né? Se você estiver disponível lá, mas se você não estiver disponível, ele consegue encontrar seus concorrentes, consegue encontrar o seu mercado, traçar um perfil e aprender sobre o seu produto, sobre o seu mercado, e às vezes ele sabe mais do que você, né? Para vocês terem uma ideia, algumas informações aqui, eu trouxe algumas fontes de informações para vocês, por exemplo, com fonte da Oracle, né? 94% dos consumidores já pararam de se comunicar com uma empresa devido a promoções ou mensagens irrelevantes, né? O consumidor está buscando coisas relevantes. Se você está irrelevante de alguma forma, ele vai parar de se comunicar com você. 74% das pessoas tendem a trocar de marca se acharem o processo de compra complicado demais. Fonte através do Salesforce. 51% dos clientes nunca mais farão negócio com a sua empresa ou com uma empresa depois de uma experiência negativa, né? A fonte do New Voice Media, né? Ou seja, 51% dos clientes hoje, se tiver uma experiência, uma única experiência negativa com a sua marca, ele vai deixar de fazer negócio com você. Gente, é muita coisa. 51% é muita coisa. 93% dos consumidores tendem a voltar a fazer negócio com empresas
que tenham um atendimento excepcional. Isso através da fonte HubSpot. 77% dos consumidores compartilharam experiências positivas com amigos ou nas mídias sociais e em sites de avaliações. Então, quantas vezes vocês vão ali... Por exemplo, a gente tem um negócio chamado, não sei se vocês conhecem, Reclame Aqui, né? As pessoas vão lá e avaliam negativamente. Muitas vezes, se você consegue resolver o problema do cliente, ele te avalia positivamente também. Ele vai lá no site da tua empresa e clica lá nas estrelinhas, né? Dizendo que ele teve uma boa experiência com o seu produto. Ou seja, cada vez mais nós estamos engajados a compartilhar experiências positivas, né? Desde que elas realmente sejam muito positivas. Então, gente, portanto, né, basicamente está nítido que há um jeito melhor, há um jeito mais interessante para fazer negócios. E o inbound é uma filosofia de negócios que tem como base ajudar as pessoas, né? Então, o Mazeu estava falando agora, há poucos minutos atrás, de como ajudar as pessoas. Ajudar as pessoas significa fazer isso a todo momento, né? No momento que você está promovendo incremento dos seus negócios, se você consegue realmente entender necessidades e ajudar as pessoas por trás dessas necessidades, com certeza você vai conseguir atrair promotores da tua marca. E o inbound é uma filosofia que tem como base ajudar as pessoas. Diferente do outbound marketing, vamos fazer uma diferenciação aqui do inbound para o outbound, né? Vamos imaginar que o outbound marketing, para ser um pouquinho mais simplista, né? ou transferir isso para vocês de forma simples, sem ser muito simplório, né? O outbound marketing é quando você está ali na televisão assistindo o seu jogo de futebol e de repente aparece uma comunicação, alguma mídia, alguma coisa ali de alguma marca, né? E que às vezes atrapalha ali até a jogada do futebol que você está vendo ali, você não consegue ver o gol direito. Ou você está vendo sua novela favorita, de repente entra ali um comercial falando de sabão, falando de qualquer coisa. Ou você está ouvindo sua música preferida na sua rádio preferida e, de repente, entra ali uma comunicação, né? Você não tem, na verdade, você não decidiu aquilo, você não teve chance de decidir com a tua rádio de preferência ou com a tua teu streaming de TV de preferência, normalmente os abertos, né? Que vivem desse tipo de publicidade, isso traz para vocês ali uma... Você não tem, na verdade, uma comunicação bilateral. É unilateral alguém falando para você, olha, compre isso, né? De uma forma muito direta, né? Olha, eu tenho um sabão diferente aqui para você, esse sabão vai fazer com que você lave melhor e compre aqui o meu sabão. Esse é o outbound marketing. No caso do inbound marketing, é uma comunicação bilateral, né? Onde realmente você estabelece uma comunicação com um grupo de pessoas, com um grupo de prospects, com um grupo de estranhos que vão se tornar prospects, depois podem se tornar clientes. Essa é um pouco da diferença do inbound para o outbound marketing, né? Então, seguir a metodologia inbound significa fazer negócio de um jeito mais humanizado, né? Criando relacionamentos realmente personalizados com estranhos, né? E que gerem realmente valor, né? Transformando estranhos em prospects, em possíveis clientes, ou seja, criando primeiro, buscando criar um relacionamento mais humanizado. Essa é basicamente a definição do inbound, né? E o inbound atende o seu público como ele quer, né, interagindo pelos sites, plataformas, redes, e cada um mais valoriza, né? Cada um de nós aqui tem um determinado tipo de comportamento. Algumas pessoas preferem olhar mais o Facebook, outras pessoas preferem olhar mais o Instagram, tem pessoas que preferem mais as mídias como LinkedIn, Pinterest, uma série de outros canais, né? Dependendo de como são seus valores, suas crenças, que tipo de informação você busca, você interage de forma diferente com essas plataformas. O inbound, ele acaba sendo um jeito de melhor promover negócios, vender e atender os seus clientes. Quando o bom para o cliente significa bom para os negócios, pode ser muito mais fácil expandir sua empresa no longo prazo. Ou seja, é bom para o seu cliente, é bom para os meus negócios.
Então, com isso, a relação de longo prazo ela fica estabelecida e a oportunidade desse cliente se transformar num promotor da tua marca é realmente muito grande. No inbound, você compartilha o que sabe com o mundo, né? Todas as empresas têm know-how, todas as empresas têm uma fonte de riqueza, de conhecimento muito grande, né? Como a gente trabalha essa fonte de conhecimento, de riqueza, que cada uma das empresas que estão aqui possuem, que as pessoas por trás dessas empresas possuem, como que a gente transforma tudo isso em conteúdo que pode ajudar, pode realmente fazer a diferença para as pessoas que podem comprar os nossos produtos ou nossos serviços. Você precisa estar em sintonia com a forma como o seu público pensa, pesquisa e compra. Gente, olha só, vou falar uma coisa para vocês. Quer estabelecer uma estratégia boa para a sua empresa? Avalia como as pessoas fazem busca no Google. Né? Tá tudo lá. Se você quer construir uma estratégia, tá tudo no Google. De novo, como eu falei para vocês, para qualquer coisa que nós vamos fazer, você vai num restaurante, você vai ver como... Outro dia eu estava aqui, eu sou um péssimo churrasqueiro, né? Eu estava fazendo um churrasco aqui em casa e pô, como é que eu posso melhorar o meu churrasco? Você vai ali, ó, pega o teu smartphone e vai no Google ali. Quais são os passos para fazer uma boa picanha? O Google te responde. Ou seja, quantas pessoas entram no Google por dia, né? E digitam coisas que estão buscando. E se elas estão buscando alguma coisa, está ali um comportamento, está ali uma oportunidade. Né? Então, tudo começa de fora para dentro. A gente tem uma mania muito forte de tentar ir de dentro para fora. Ou seja, olha, eu tenho aqui o meu produto faz assado, frito, cozido, está aqui meu produto, você quer comprar? Será que a pessoa realmente está precisando do produto daquele jeito? Ou existem o próprio comportamento das pessoas já está nos dizendo o que elas precisam e a gente não está conseguindo enxergar isso e conectar o que nós temos com o que elas precisam. Então, é muito importante a gente estar em sintonia com a forma de comprar, a forma como o seu público pensa, pesquisa e compra. Se a gente não entender isso, provavelmente nós vamos colocar ofertas que não vão dar muito certo. E a gente vai ficar naquela tentativa e erro, que é basicamente frustrante e é muito caro. Né? O inbound é, ao mesmo tempo, uma mentalidade, né? E uma estratégia de negócio. A mentalidade, realmente, como a minha empresa pode ajudar, né? nessa demanda existente, como o meu serviço, a minha empresa, pode ajudar a absorver melhor essa demanda já existente. Né? Para criar essa percepção de valor, você precisa oferecer as informações certas para a pessoa certa, na hora certa, no canal certo. Então, a gente precisa conhecer muito isso tudo para poder entregar informações e, a partir daí, engajar, nutrir essa quantidade de pessoas para que elas possam se envolver cada vez mais com a sua empresa. Né? Trata-se, na verdade, de atrair as pessoas, né? E quando eu faço uma atração das pessoas para se relacionar comigo, com a minha empresa, eu estou chamando isso de inbound. Né? Fazer negócio hoje em dia não tem a ver com o que você vende, basicamente, né? Mas tem a ver como você vende. Né? Então, tem muitas empresas hoje, né? Todo mundo fica achando uma fórmula mágica de inovação. Né? O próprio PC estava falando de muitos aplicativos hoje. Aí eu estava, ao mesmo tempo, ouvindo ele aqui, resolvendo uma outra questão. Eu não lembro agora quantos aplicativos ele falou por cada pessoa, né? Mas quantos aplicativos você já baixou no teu smartphone que você nunca usou? Né? Então, não é exatamente o que você vende, mas a maneira que você vende, a maneira que o teu produto, o teu serviço agrega valor, realmente faz toda a diferença. Os comportamentos de compra dos consumidores vão continuar evoluindo. Né? Haja vista que o cisne negro apareceu no nosso caminho aí nos últimos meses, né? Alguém imaginava 2 anos atrás que a gente ia passar pela situação que a gente está passando, esse Covid, né? A gente transformar a forma de trabalho, como o mercado se transformou e se transformou não porque quis, né? Porque foi preciso, né? Então, os comportamentos também vão continuar mudando, né? Vocês percebem que a maneira de fazer negócio hoje é bastante diferente da maneira que se fazia negócio
Para quem já tem um pouco, já passou dos 30 aqui, né? Sabe que a maneira de fazer negócio hoje é bastante diferente de quando você iniciou sua carreira e vai continuar evoluindo muito mais rápido. E eu vou dizer para vocês que vai evoluir a cada 2, 3 semanas. Porque quando a gente está falando que nós estamos no mundo digital, tudo é baseado, a gente saiu das industrializações antigas, né? E hoje a industrialização é baseada no software, é baseado na nuvem, é baseado em algo que pode ser modificado em 2 semanas, em 2 semanas a gente tem mudança, né? Então, as coisas vão continuar mudando muito rápido, porque a gente está vivendo a era do software, a era do digital, e o digital pode ser alterado por um programador assim, gente, do dia para a noite, baseado nos comportamentos que as pessoas têm. Considerando isso, suas táticas e ferramentas de marketing, de inbound, seja lá que for, qual tipo de marketing que você faça, também vão precisar mudar e evoluir, né? Mas essa filosofia, a filosofia de ajudar pessoas, né, que é a filosofia que o inbound prega, essa sim vai continuar, porque quando você resolve problemas, e problemas é o que a gente mais tem, né? E graças a Deus nós temos problemas, porque se nós não tivéssemos, nós não estaríamos tão evoluídos como somos hoje, né? Então, ainda bem que temos problemas, mas a filosofia inbound dentro do marketing é justamente nos prepararmos para resolver, para superarmos os desafios que vão chegar, os que já existem e os que vão chegar. Se a gente consegue superar, ajudar os nossos parceiros de negócios, nossos clientes, os nossos prospects a resolver seus problemas, realmente essa relação vai ser muito mais verdadeira. Então, eu não vejo que por trás a filosofia inbound possa algum dia se perder no meio disso tudo. Tá? Bom, continuando aqui, a filosofia, né, do inbound prega a atração, que a atração das pessoas pode ser muito útil. Né? Você provavelmente já viu algumas marcas favoritas suas que vocês gostam aplicando metodologias inbound, como, por exemplo, aquele post de blog que você que resolveu um problema seu, né? Um e-book que você baixou, algum outro material que você usou, uma planilha que foi compartilhada por alguém ou por uma empresa que você tem relacionamento, que deixou lá nas mídias sociais dela para que você pudesse ser mais produtivo, alguma coisa que aparece no teu feed ali do Facebook que resolve um problema que você tem, né? A avaliação de um produto que você descobriu depois de fazer pesquisa rápida no Google, um representante de vendas que ajudou você a resolver um problema no prazo certo, né? Aquela dúvida sobre a sua assinatura que um agente de serviço de atendimento ao cliente tirou pelo site da empresa, né? Ou seja, todas as experiências que transpassam a personalização, né? Nós somos indivíduos aqui únicos, né? A gente tem comportamentos muitas vezes parecidos com determinados grupos de pessoas, mas nós somos indivíduos únicos e a gente tem necessidades únicas. A gente toma decisões com base nas nossas experiências, nossas crenças e nossos valores. A necessidade de personalizar é muito, muito, muito importante, né? Então, à medida que você vai adotando o inbound no seu negócio, né? Você vai provavelmente ver a sua empresa se transformar de forma muito forte no que diz respeito a movimento de negócios. Tá? Você precisa aí criar experiências que façam seus prospects, né, se sentirem valorizados. Importante que eles se sintam valorizados, né, que a gente não subestime, né, quem quer que seja nesse relacionamento. E cada pessoa é especial e elas querem ser tratadas, e elas precisam ser tratadas assim. Pessoal, estou indo muito rápido, não? Eu tenho só meia hora, então eu tentei aqui construir uma apresentação que pudesse entregar todo o conteúdo, que ele não é pequeno, tá? Em 30 minutos. Então, se eu estiver indo muito rápido, levanta a mão aí, manda uma mensagem, pede para eu ir um pouquinho mais devagar, que aí depois o Mazeu vai ter que se virar aí com o restante das pessoas. Estou indo muito rápido, não? Está tudo bem, Mazeu? E aí, grande Kiros? Está me ouvindo? Estou te ouvindo. Você está me ouvindo? Estou te ouvindo bem. Tá bom. Assim, eu estou acompanhando aqui... Acabou meu tempo, não?
Cara, você tem mais 2 minutos e 37 segundos. É mesmo? Não, então... não, tô brincando. 5 minutos? Você consegue? 5 minutinhos eu termino, pode ser? Então tá bom, vai pra cima. Eu acho que o ritmo que tá você bom, tá excelente. Tamo bom, junto. Lá, tô tentando fazer um ritmo aqui que eu consigo entregar o conteúdo, tá? Vamos lá, então tá vamos, bom, um pouquinho mais, vamos aprofundar um pouquinho mais na metodologia inbound. Como você realmente faz o inbound, tá? Então, a metodologia inbound é construída através de um flywheel. Muita gente ainda trabalha no estilo antigo do funil, né? Eu vou dizer para vocês que o funil é uma coisa que está ficando lá no passado, tá? E nós vamos falar um pouquinho de flywheel. O que é o flywheel? Atração, engajamento e encantamento, tá? Essa é a base do inbound. A metodologia é essa. Como eu atraio, como eu faço para atrair, engajar e encantar as pessoas para fazer uma empresa oferecer valor e construir confiança. Tá? Todos os estágios aplicam a todos na empresa, não é uma questão só do marketing. Tá? Ou seja, ó, atrair não é uma função exclusiva dos profissionais de marketing, engajar não é uma função exclusiva da equipe comercial, encantar não é uma função exclusiva do atendimento ao cliente, é de todo mundo na empresa, pessoal. Para criar relacionamento duradouro e clientes fiéis, toda a equipe que lida diretamente com o público precisa se concentrar como é possível atrair, engajar e encantar contextualmente prospect clientes para continuar construindo confiança da marca. Tá? Vamos ver um pouquinho rapidamente como é a metodologia inbound na prática. Então, vamos lá. No estágio de atração, o negócio que segue a metodologia inbound se concentra em atrair prospects e clientes por meio de conteúdo útil e relevante. Ou seja, você vai dar conteúdo primeiro, você vai entregar conteúdo útil e relevante para que você possa atrair o teu público, né? Conteúdo contextualizado, ou seja, aquele que tem relação direta com a pergunta que está sendo feita. E as perguntas estão lá no Google. Se você não sabe como criar conteúdo, as perguntas estão lá no Google. As respostas para você estão lá no Google. O resultado é baseado no objetivo desejado. Tá? Então, assim, para equipes de marketing, por exemplo, isso pode significar, atrair pode significar criar o conteúdo e experiência que demonstre o seu conhecimento. Quando eu falo do seu conhecimento, é o conhecimento adquirido pela empresa. Para representantes de vendas, é se disponibilizar para reuniões, chamadas ou bate-papo. E para o atendimento, é usar documentos de conhecimento, chatbots que facilitem o processo de levar as transformações a quem está procurando. Né? Toda empresa é uma especialista, toda função é ocupada por um intermediário de conhecimento. O conteúdo ele está flutuando na tua empresa. Precisa concentrar ele e entregar para o seu prospect. Depois, o estágio do engajamento consegue alguém faz algo, começa quando alguém faz algo voluntariamente. Nesse estágio, você começa a coletar informações sobre a pessoa com quem está trabalhando. Independente da forma de interação, o seu foco é fortalecer a confiança. Gerar confiança significa gerar autoridade. E aí você engaja a pessoa, a comunidade que você atraiu. Tá? Tire dúvidas, ofereça soluções para o desafio que seus prospects e clientes enfrentam, estratégias que resolvam o objetivo que eles estabeleceram. Talvez até plante uma semente da dúvida que eles nem sabiam que tinham. Ao se concentrar no que motiva o seu público e ter o know-how para atender a necessidade dele, você passa a ser visto como um recurso, não como simplesmente alguém que está oferecendo um produto ou um serviço, mas sim como um recurso que ele pode utilizar. Como esse engajamento correrá para você novamente depende da função que você exerce, depende do que a tua empresa quer. Um profissional de marketing pode usar um redirecionamento de anúncio ou post de blog para falar com diferentes segmentos de público. Um representante de vendas pode usar um acompanhamento personalizado ou fazer uma série de telefonemas para determinar as necessidades específicas de um comprador. E um representante de atendimento pode se concentrar em um canal inbound para usar um ticket de suporte para organizar e responder cada nova solicitação e aprender com essas novas solicitações. O jeito como você constrói a confiança com os seus contatos vai depender das necessidades exclusivas do teu negócio. Pensa quais são as necessidades do teu negócio. E, por fim, você chega no estágio de encantamento, que significa proporcionar uma experiência excepcional para o seu cliente cada vez que ele interage com a sua empresa. Como ele interage com a sua empresa? Pensa nisso. Superar as expectativas em um nível tal que eles vão querer contar aos amigos, familiares, etc. e tal. Cada pessoa que interage com você tem o potencial de ser a voz mais ouvida nas mídias sociais. Como as pessoas estão falando da tua empresa?
Para ser um negócio que segue a metodologia Inbound, é preciso ser um sistema que ajude a encantar esses prospects ou clientes e influenciar outras pessoas. Isso significa alinhar suas equipes de marketing, vendas e atendimento para que elas prestem um serviço extraordinário em conteúdos, diálogos e interações. Facilite as coisas que as pessoas, para que as pessoas consigam encontrar respostas para o que você precisa de um jeito humanamente possível. Como que a sua empresa está se comunicando? Tenha certeza que você entende e motiva seus prospects e clientes e encontre a oportunidade de oferecer insights ou informações adicionais. Gente, todo prospect é um cliente potencial. O cliente só é cliente depois de ele ir para a concorrência e optar ficar com você, senão ele continua sendo seu prospect, tá? Se ele não optou ficar com você, ele continua sendo seu prospect. Eu vou passar um pouquinho mais rápido aqui, tá? Para a gente entender, eu tenho pouco tempo, então eu vou voltar a falar um pouquinho do flywheel aqui, atração, engajamento e encantamento. Ô, Mazeu, da próxima vez você vai precisar me dar mais tempo, hein, cara? Que eu estou vomitando o conteúdo aqui, hein? Então, o flywheel pode te ajudar a construir relacionamentos com qualquer pessoa que interaja com a sua empresa, tá? Você consegue ter um crescimento sustentável se prestar atenção no que faz seus clientes satisfeitos vibrarem, né? E aqui é importante, para a gente entender um pouco melhor aqui, eu queria entrar numa questão importante. Para inspirar sua equipe a trabalhar bem para você, você tem que, isso aqui é Harvard Business Review que está falando, tá? Você precisa encontrar uma maneira de expressar o impacto da sua organização na vida dos clientes. Se os seus funcionários, seus colaboradores, as pessoas que estão na empresa não entendem o propósito da tua empresa, provavelmente elas não vão entender como entregar os melhores serviços e o que você faz para o mundo, né? O que a sua empresa é para o mundo, né? Qual é o propósito da sua empresa para o mundo? Você está ali só para vender um serviço ou você está ali para resolver problemas, né? O propósito vai definir o porquê que a sua empresa existe, né? Você tem um propósito bem definido na sua empresa? Para construir um propósito bem definido, vou voltar aqui só um pouquinho, pessoal. É importante que você construa as personas que vão se relacionar com as suas empresas, né? E o que, que são personas? São representações de um cliente ideal para o seu negócio. Quem é o cliente ideal para a sua empresa? Como que ele se comporta? Quais são os seus dados demográficos? Suas motivações e suas metas. E depois, qual é a jornada desse comprador? Como que ele toma a decisão de compra, né? Qual é o processo de pesquisa ativo que ele faz para poder tomar uma decisão de compra, né? Então, é importante, pessoal, passei um pouco rápido aqui, peço desculpas, né? Acho que acabou ficando muito longa a minha apresentação. Quem tiver depois aqui nesse evento, quiser ter a oportunidade de bater um papo e a gente falar um pouquinho mais sobre isso, eu vou ficar à disposição de vocês para qualquer momento, né? Mas é importante entender que o comprador nós temos uma jornada que muitas vezes vai da fase de conhecimento, da fase de consideração e a fase de decisão. Como que você está trabalhando, né, as suas estratégias dentro da empresa em cada uma dessas fases da jornada? Como a tua equipe de marketing trabalha isso? Como que a tua equipe comercial trabalha isso? Como a tua equipe de atendimento trabalha isso, né? E entendendo que muitas vezes você já tem um cliente que tem relacionamento com você e você não precisa de novo voltar em todas essas jornadas para fazer um upselling ou um cross-selling. Mas é importante entender a jornada de cada um deles para vocês entregarem e se comunicarem com eles da maneira correta em cada uma dessas fases da jornada, né? A base de tudo isso é ter uma ferramenta de Customer Relationship Management, um CRM. Isso é muito importante, né? Porque isso vai permitir fazer toda essa automação. O Mazeu estava falando muito, e o PC também falou de CLT, falou um pouquinho de PJ, etc. Eu acho que mais do que CLT, mais do que PJ, também só para agregar mais um pouquinho, de colocar um pouquinho de elemento nessa discussão, é como é que você pode utilizar tecnologia na sua empresa, felizmente ou infelizmente, para automatizar coisas que são repetitivas, né, e que são feitas de forma repetitiva todos os dias por uma pessoa. Se é feito de forma repetitiva todo dia por uma pessoa, provavelmente isso vai se transformar num software em pouco tempo e essa pessoa que não se adaptou a isso, ela vai ficar sem esse trabalho. Isso não tem mais como a gente dizer ou voltar atrás que isso não vai acontecer, tá?
Bom, pessoal, eu vou avançar aqui, mas eu vou avançar aqui para o último slide e me coloco mais uma vez à disposição de todos vocês para que a gente possa debater isso um pouco mais. Tinha um pouquinho mais de conteúdo nessa apresentação. Eu peço desculpas porque meia hora acabou sendo pouco. Tá? Então, o movimento inbound está somente evoluindo. Para eu finalizar a minha apresentação, é dizer que assim, a mudança em direção ao futuro só acontece como uma combinação de fatores. Né? Ideias inovadoras, experimentação para descobrir quais canais funcionam melhor para a sua empresa e abertura para experimentar novas tecnologias e ferramentas que alimentam relacionamentos melhores com seus clientes. Né? Então, a inovação, gente, não é encontrar nada muito disruptivo, né? É fazer melhor aquilo que a gente faz todos os dias, né? Todo o processo que a gente tem é fazer um pouco melhor. Então, eu gostaria que vocês... Na verdade, eu quero passar uma mensagem de que dá para fazer mais, menos, né? Dá para transformar a sua empresa e evoluir nesse movimento que a gente está tendo digital e que as informações estão aí, os comportamentos estão aí. Deixa eu ouvir o áudio dele, Gato. Para a gente conectar as coisas para poder... para podermos estarmos no jogo, né, nos próximos anos. Obrigado a todos, mas eu tenho uma corrida aqui, se me perdoa, eu acho que o conteúdo foi muito extenso, espero, de certa forma, ter conseguido passar a mensagem, e me coloco à disposição numa próxima oportunidade para falar com quem tenha mais interesse sobre esse tema. Tá? Obrigado pela oportunidade, mas eu tô aprendendo a fazer apresentações via digital, mas eu... Ah, pô, você está maravilhoso. É que a gente... Você sabe que eu cortei várias pessoas... Mas eu tô com ciúme do PC, hein? O PC teve uma hora, hein? Ah, cara, mas aqui o PC é muito fofo, né, cara? Ô, irmão, você sabe que nós vamos fazer uma live juntos. O que você acha? Vamos fazer uma live? Pode ser a hora que você quiser, cara. Eu queria ter entregue aqui um conteúdo melhor aí para mim. Quer dizer, o conteúdo ele tava bacana, mas ficou realmente... Não, é que você deu uma aula de mestrado aqui, né, caralho? Imagina, cara, que é isso. Você, não, foi grande profundidade, mas eu acho que o que você explicou é justamente, assim, esses conceitos que a gente tem que se relembrar, né, Kyrios? Porque às vezes a gente aprende, ou a gente vê, mas você tem que lembrar a questão das pessoas, quem que é o teu público-alvo, né? Você tem que fazer esse exercício constantemente. Você falou de engajar a equipe. Pô, não adianta você ser o grande líder, você ser o cara que tem um super palestrante, um super vendedor, um super vice-presidente, mas se você não engajar as tuas pessoas, cara, tua empresa afunda, cara. Você começa pelo propósito. Qual é o propósito da tua empresa, né? Exatamente. Qual é o teu propósito? O que você quer entregar para o mundo, né? Não é uma relação só de... troca de algo por um papel, por dinheiro, né? É uma relação realmente de resolver problemas. Então, qual é o propósito da tua empresa, né? Eu acho que se as pessoas que estão na tua empresa, elas não entendem qual é o propósito, né? Elas não conseguem levar isso para frente, não conseguem... Todo mundo tem chance de encantar o cliente, né, dentro da tua empresa, desde a... desde a moça... Da recepcionista, né, cara? Exato, todo mundo. Do cafezinho, o cafezinho. Não, eu acho, e cabe a nós como líderes, obviamente a DMZ é bem menor que a Brother, mas eu acho que a gente conseguir trazer essa mensagem para as pessoas, fazer com que elas comprem, né? Nós somos vendedores e que vamos formar vendedores. Vendedor do quê? Dessa imagem, né? Esse amor que a gente tem com os clientes. Não adianta só entregar produto. Putz, você pensa em o que a gente vende, vai, leitor. Cara, assim, porra, não tem charme, cara. Como é que eu vou... Tá? Ah, é universal, ele lê todas as frequências. Olha, você tem uma Brother que ela super imprime 38... Porra, é difícil você encantar com um produto super seco, né? Assim, de agregar muito valor. Então, é a forma como você faz. Então, como é que as pessoas te sentem? Eu vi que alguém colocou, e aí, brodeiro... Então, é o carinho que as pessoas vão ganhando com a marca, com você, isso aí é o que faz a diferença. Eu vou te fazer uma pergunta rapidíssima para a gente entrar com o Richard Carnelosi, que é um monstrão também. Vou até pedir desculpa para o Richard, viu? Richard, estou atrasando você, cara. E não, tamo junto, eu também atrasei, enfim, acontece. Ontem eu estava um pouquinho mais rígido, porque
O schedule era bem seguido. Até, puta, entrei em várias palestras no meio. Já tem gente ligando para me ameaçar de morte, tudo. Foi muito horrível. Mas a pergunta é a seguinte. Eu sou uma empresa de outsourcing de impressão. Eu tenho hoje R$1.000 para colocar em mídias digitais. Mídias sociais, perdão. Como é que você distribuiria isso? Assim, ninguém vai te cobrar depois e falar, ah, mas é, você falou isso e não sei o quê. Mas vamos dizer, alguma coisa de estalo que te vem, você fala, puta, eu acho que meu feeling... Cara, primeiro, antes de fazer esse investimento, precisa primeiro entender a jornada e as personas dessa empresa. Né? Quando a gente fala de outsourcing de impressão, com essa movimentação toda que a gente está tendo, a gente pode ter empresas maiores, né? Que a jornada de compra ela é diferente. A gente fala de um banco ou de uma empresa grande, a jornada de compra é diferente. Quando a gente fala de empresas menores, talvez a jornada seja um pouco mais curta do que a jornada de uma empresa maior. Eu acho que antes de fazer esse investimento, tem que entender como é a jornada da empresa. Como elas buscam informação para poder tomar decisões. E aí, por trás dessa compreensão, você vai entender quais são os canais que essas empresas usam. Entendendo os canais que essas empresas usam, onde elas pesquisam? No Facebook? Elas pesquisam no Instagram? Todas as respostas estão no Google, né? O Google vai dizer isso para você. E ali você entende que a partir do momento que você traça perfil de consumo, de busca perfil do cara, de consumo, né? Aí você entende suas personas de verdade, a jornada de compra dela, você sabe qual é a mídia social que ela usa mais, você coloca seu dinheiro mais ali. Grande Rafael Quiros! Teve alguém que perguntou aí também, mas eu, rapidinho, como é que a indústria está se preparando para isso? Se a indústria não adotar o inbound também, nós, da Brothers, se a gente não adotar o inbound e começar a olhar de fora para dentro, ou seja, qual é o comportamento do consumidor, nós também vamos ter muita dificuldade. Então, nós estamos buscando transformar, criar uma máquina de vendas muito mais digital, né, do que no modelo tradicional que a gente está fazendo hoje. Está dando muito trabalho fazer isso, mas a gente tem certeza que se não fizer, nós vamos estar fora do jogo. Tá? Então, todo mundo que não fizer vai estar fora. Eu vi que você tem tatuagem. Vice-presidente pode ter tatuagem? Pode, cara. Por que não? Cara, na minha época isso era pecado, cara. Eu não contrataria um cara tatuado, velho. Pô, cara, você está muito antigo, bicho. Grande Quiros, irmão do coração. Valeu, deixa eu te mostrar, cara. Deixa eu te falar, cara. Você conhece esse cara aqui, ó? Chega aqui, gatinho. Deixa eu ver. Ah, meu. Da Air Studio. Pedro. Pô, cara, esse cara aí, meu, já me levou muito dinheiro. Ele é bom, cara. Ele vem aqui e toma nossa grana. Esse cara é terrível. Ó, pessoal. Mas é um excelente, faz um excelente trabalho, viu? Ele faz um bom trabalho. Ele foi um dos sponsors aqui. E, enfim, é um cara muito querido. Posso te dar um beijo? Selinho? É nóis. Pedrão. Quiros, tamo junto. Valeu, Pedro. Valeu, gente. Cuide, obrigado, irmão. Aí, pessoal. Quem quiser saber mais sobre esse conteúdo, quiser falar comigo, fica à vontade. A gente faz uma reunião one-on-one aqui. A gente fala um pouquinho mais sobre inbound, outbound. A gente fala sobre marketing digital. O que vocês quiserem. Mas eu, mais uma vez, obrigado por essa oportunidade. Um prazer, pô. Tamo junto. Depois a gente marca uma live. Vamos tomar um café, aquele café que você precisa pagar, né, meu? E eu desejo a todos aí um excelente sábado. Fiquem com Deus e bons negócios para vocês todos. Valeu, obrigado. Tamo junto.